Começou, a gente entrou. Bom dia, pessoal. Aqui meu nome é Sérgio Francisquete, eu sou o curador de cinema do Centro Cultural São Paulo e eu estou aqui com a Cecília Mello, professora da Universidade de São Paulo. E ela vai dar aqui para a gente uma super masterclass do Jiazhen Qi. Eu não sei falar direito, Cecília, depois na hora que você depois você me fala direitinho qual é a pronúncia. Mas, enfim, recentemente o Centro Cultural São Paulo exibiu os três primeiros filmes do Jiazhen Qi, que foi o que eles consideram a trilogia da cidade natal dele, né, que ele fez na cidade dele. E a gente, em relação a toda essa questão da pandemia, a gente só fez uma exibição de cada filme. Então a gente fez um dia primeiro, no outro dia os outros dois. Então foi uma coisa super rápida, mas a gente conseguiu ainda dar um pouquinho de conteúdo agora com essa. E foi, aliás, foi um sucesso. Por mais que a gente esteja com poucas pessoas na sala, a gente poderia dizer que a gente teve sala cheia. Dentro dos protocolos da pandemia, a gente teve uma média boa de pessoas. Então agora a gente finaliza essa pequena mostra, né, que a gente teve do Jiazhen Qi com essa masterclass com vocês. Eu te agradeço muito a sua presença, a sua disponibilidade. E só para vocês saberem, a Cecília, ela é professora da Universidade de São Paulo, Departamento de Cinema, e ela também é a autora do livro O Cinema de Jiazhen Qi, Realismo e Memória no Cinema Chinês. Muito obrigada, Célio. Obrigada pela apresentação, pela oportunidade, pelo convite de estar aqui hoje para falar um pouco sobre o Jiazhen Qi, sobre a trilogia da Terra Natal, desse diretor que eu pesquisei durante tanto tempo. Então, para mim é um prazer. Estou muito feliz em participar desse evento do Centro Cultural São Paulo e de saber que vocês tiveram a oportunidade de mostrar esses filmes recentemente em DCP. Fico muito feliz e que né, tenha tido bastante sucesso de público também. Então, eu estou muito contente. Eu vou dividir a minha tela, então, com vocês, porque eu tenho uma apresentação de slides enquanto eu vou falando e a aula deve durar mais ou menos uma hora no máximo, e depois no final a gente vai abrir para algumas perguntas. Tá? Então, tá Então. certo. Então, bom, pessoal, então eu vou sair, tá? Vou deixar vocês com a maravilhosa companhia da Cecília. E aí, Cecília, eu vou ficar no background, então qualquer coisinha você pode me chamar, eu volto para a tela, abro para você o que for necessário. E se acontecer algum problema, não se preocupe, é super comum. E boa aula, e que todo mundo aproveite aí. Então, estou aqui no background, tá? Tá legal. Estou só tentando aqui encontrar só um minutinho. Ah, acho que eu encontrei. Ah, encontrei. Você recebeu aí, não? Então eu vou sair e vou entrar com a tela, tá bom? Aí você vai me falando, eu vou escutando. Tá Tá? Até legal. mais, pessoal. Boa aula. Até mais. Eu vou colocar aqui minha tela em modo de tela cheia. Espero que vocês estejam conseguindo enxergar os slides. Cecília, eu entrei só para te falar que já tá na tela, tá bom? Talvez você não esteja vendo aí, tá? Mas já tá na tela, bonitinho, como a gente tinha que fazer o teste. Então você pode ir em diante. Caso saia da tela, pode deixar que eu entro aqui e te falo, ó, Cecília não está na tela, tá bom? Tá ótimo, obrigada, viu, Porque, Célio? só para avisar, pessoal, quando ela abre, ela divide a tela dela com vocês, ela não tá vendo mais. A tela geral com ela no meio. Então eu tenho que ficar por trás escutando, tá bom? Só para vocês saberem e entenderem o que está acontecendo. Então, boa aula aí, pessoal. Até mais. Muito obrigada. Então, é um prazer estar aqui. Essa minha aula hoje é sobre a trilogia da Terra Natal, do diretor chinês Jiazhen Qi, da China continental. E, na verdade, eu muitas vezes me perguntam, né, por que que eu quis estudar esse cinema desse diretor chinês. É uma pergunta recorrente, às vezes de amigos, mesmo colegas, e tanto aqui no Brasil quanto na China, né? Qual seria a razão desse meu interesse pelo cineasta chinês, pela obra do Jiazhen Qi? E, na verdade, até o meu primeiro contato com a obra dele foi através dessa trilogia da Terra Natal, que são seus primeiros três longas-metragens, e sobre os quais nós vamos falar hoje nessa aula.
Mas eu creio que haja várias respostas para essa pergunta, para essa indagação sobre o porquê o Jiajiankan interessa não apenas a mim, mas tem um interesse bastante grande no Brasil, né? Em mostras, ele mesmo já esteve aqui diversas vezes, em documentários. Depois eu vou comentar um documentário sobre o Jiajiankan, realizado pelo Walter Salles. Então há um interesse grande no Brasil sobre esse diretor. E eu acho que há uma dimensão tanto da familiaridade, da identificação, quanto da estranheza, digamos assim, e que isso está por trás desse impacto que a obra dele vem causando. Então, se por um lado essas grandes transformações que a China vem atravessando nas últimas décadas têm uma certa relação com a realidade brasileira, que também foi um país que nos últimos 50, 60 anos atravessou grandes transformações. Então, isso, de certo modo, cria uma certa familiaridade entre essas duas realidades. Ao mesmo tempo, há uma curiosidade em relação à China, né? Em relação a um país que, por tanto tempo, ficou mais fechado, mais não aberto, né, para os estrangeiros, para. Começa a se abrir nos anos 80. Então, ainda há uma certa. É tão distante também do Brasil geograficamente. Então, uma curiosidade sobre esse país que, né, existe no outro lado do mundo, uma espécie de enigma, né? E que agora vem ganhando uma grande relevância no panorama econômico, geopolítico mundial. Então, a China está realmente, digamos assim, atraindo muita atenção do mundo, os olhos do mundo estão voltados para a China. E o cinema desse diretor, o Jiajiankan, ele vem olhando para essas transformações de modo proeminente, de modo privilegiado. E daí parte da grande relevância que a sua obra tem no panorama cinematográfico, tanto chinês quanto internacional, mundial. Então, hoje, minha intenção será olhar um pouco para a biografia desse diretor, e os seus três primeiros filmes, de modo a confirmar essa afirmação que eu faço aqui de início. Vou falar um pouquinho sobre a biografia mesmo do diretor Jiajiankan, que é relativamente jovem ainda. Ele nasceu em 1970 e ele nasceu na cidade de Fenian, que fica na província de Shanxi, no norte da China. Estou passando o meu mouse agora na região onde ele nasceu, essa província que é a sua terra natal, né, da qual nós vamos falar hoje. Durante a sua infância, ele vivenciou os anos da Revolução Cultural na China, que durou de 66 a 76, e nesse período o Jiajiankan, assim como a grande maioria dos chineses, enfrentou, junto à sua família, seus pais, sua irmã mais velha, sua avó, grandes dificuldades materiais. Então foi um período, logo na primeira infância, no qual ele sofreu bastante, sofreu realmente com dificuldades de vida. Já adolescente, nos anos 80, o diretor pôde testemunhar a primeira década de abertura econômica da China. Foi o início da abertura do país para o mundo, que se iniciou reformas. Lançada ou idealizada e levada adiante pelo líder Deng Xiaoping. Essa era das reformas, Kaige Kaifeng em chinês, se inicia em 1978. Esse período é um período muito importante para a formação do diretor Jiajiankan. Foi um momento em que ele começa a tomar contato com culturas, expressões artísticas que vinham de fora da China. A China, que até então era um país. Isso, na cidade dele, que era uma cidade para padrões chineses pequena, mas aos poucos essa nova realidade. Gráficas mesmo que vinham para a China, que vinham do exterior,
começou a chegar lojinhas que vendiam vídeos ou que passavam vídeos, era muito comum na China nesse período. Você podia pagar para assistir alguma coisa, para assistir a um filme. Os karaokês, as rádios pirata e depois também a rádio oficial. A partir destas experiências, ele vai aos poucos tomando contato com e o cinema, né? O cinema de fora da China. Então, que ele vai conhecer o cinema de artes marciais, que ele vai conhecer um cinema de gênero policial de Hong Kong, primeiramente de Taiwan e também de Hong Kong, e posteriormente também o cinema americano e o cinema europeu. No final dos anos 80, o diretor Jia Zhangke, ele decide prestar o vestibular, que na China tem com, né, as proporções bem maiores, se chama Gaokao. Esse vestibular ele vai prestar, mas ele era muito ruim de matemática e ele não ia bem na escola, tal. Então ele acabou sendo reprovado nessa primeira tentativa e ele segue o conselho do pai dele, vai estudar artes visuais na cidade de Taiyuan, que fica perto da cidade dele, Fengyang, e é a capital da província dele de Shanxi, terra natal. E vai ser lá que o Jia Zhangke vai assistir a um filme. Ele vai ao cinema um dia e ele assiste a um filme de 1980, razão, no cinema dessa cidade. O filme se chama Terra Amarela, Huan Tu Di, do Chiang Kai-gan, que é a quinta geração do cinema chinês. Esse diretor, o Chiang Kai-gan, a quinta geração é a geração dos anos 80, que vai ser responsável por uma produção que vai sair da China, que vai ser exportada, que vai passar no exterior. Na verdade, é um primeiro contato que a grande maioria das pessoas no Ocidente tem com o cinema chinês. É o cinema dos anos 80, como Zhang Yimou. Então, é uma geração bastante importante para o cinema chinês. Esse filme é o filme. E o Jia Zhangke assiste a esse filme e fica chocado com a beleza desse filme, o fato do filme ter sido realizado na região com a qual ele se identificava foi bastante importante. E aí, naquele momento, ele está estudando cinema e não artes visuais, e aí ele resolve tentar de novo o vestibular, dessa vez assim, a capital da China. Bem, ele tem essa experiência definidora, ele pega o curso de artes e ele tenta uma vaga na famosíssima Academia de Cinema de Pequim, é a maior escola de cinema do mundo hoje, sempre foi fundamental na formação dos cineastas chineses, muito disputada, né? Ele tenta algumas vezes, porque não era fácil, ele tenta acho que umas 3 vezes, e aí finalmente ele consegue ingressar, mas ele ingressa no departamento de teoria. Ele queria estudar a direção, né? Ele queria entrar no departamento de direção, mas ele não consegue. Ele vai para o departamento de teoria do cinema, mas tudo bem, ele fala bom, já era uma grande coisa. E ele passa então a estudar na Beijing Dianxuan, a Academia de Cinema de Pequim. Na escola, ele vai conhecer uma figura que é o Wang Hongwei, é um amigo, colega dele de escola, e que se torna um dos mais importantes colaboradores dele até recentemente. Hoje eles já não trabalham juntos, mas até há poucos anos, o Wang Hongwei participa de quase todos os filmes do diretor, do Jia Zhangke, como ator. E ele filma com o Wang Hongwei um curta-metragem, na verdade, um média-metragem, chamado Xiaoshan Volta para Casa. E esse é o primeiro filme mais importante que o Jia Zhangke realiza, ainda estudante, ainda em Pequim, na Academia de Cinema, mas é um filme com o qual ele vai viajar
para um festival de cinema de estudantes, um festival universitário, digamos assim, outro cinema independente também, em Hong Kong. Ele vai para Hong Kong com esse filme, e essa participação é fundamental na carreira dele, na formação dele. Lá em Hong Kong ele vai encontrar, vai conhecer uma outra figura que eu destaco aqui, então, ao lado do Wang Hongwei, o Yu Liquai. Yu Liquai, que está aqui nessa imagem, por trás, olhando aqui na câmera, aqui por trás da câmera, é o diretor de fotografia, até hoje, de todos os filmes do Jia Jiankan. Ele conhece o Liquai lá, ainda muito jovem, ele também estava com um filme, um curta-metragem, nesse festival, e eles ficam amigos e começam a planejar as suas carreiras juntos. Então, isso é um início um pouco desse Jia Jiankan estudante que eu quis trazer um pouco na aula, para situá-lo, né, como essa figura que vem dessa província, que vem de uma cidade considerada pequena para padrões chineses, mas que consegue, depois de muito insistir, chegar em Pequim, estudar cinema, fez esse filme, participou de festivais e conseguiu conhecer essas pessoas que vão trabalhar com ele no cinema, que é, claro, essencialmente uma arte coletiva, né, que conta muito, é muito importante o trabalho em conjunto, em equipe, é importante ter uma equipe com a qual você possa trabalhar de maneira integrada e criativa. Após a sua formatura, então, ele acaba se formando, ele faz mais uns dois curtas também na Academia de Cinema de Pequim, e depois ele se forma, e aí o que fazer, né, aquela questão, ele tinha alguns planos de fazer alguns filmes, ele tinha escrito os roteiros, adaptações literárias, ele tinha uma série de ideias, mas ele acaba mudando de ideia quando ele volta para a cidade dele, e encontra lá uma realidade em transformação, e da qual eu vou falar um pouquinho mais adiante na aula. Mas isso vai ser o que vai levar o Jia Jiankan a realizar o seu primeiro filme na sua cidade, e o seu primeiro filme é justamente esse, o Xiaowu, que está aqui, à minha esquerda, né? De 1997, em seguida, ele vai realizar mais dois longas-metragens, também na sua província. Né? E, então, o Xiaowu, o segundo é o Plataforma, e o terceiro é o Prazeres Desconhecidos. É o Plataforma de 2000, Prazeres Desconhecidos de 2002. Esses filmes, esses três primeiros filmes do Jia Jiankan, se destacam por um elevado grau de realismo cinematográfico. Eles foram filmados em locações reais, então eles não foram filmados em estúdio, sim, em locação, com atores semiprofissionais ou não profissionais, com recursos de produção bastante limitados, ou seja, pouco dinheiro. E isso conferiu a esses filmes um caráter de imediatez e uma maior proximidade à realidade urbana da China contemporânea, da China da virada dos anos 90 para os anos 2000. E é importante dizer aqui que até aquele momento, até os anos 90, essa realidade das cidades, a experiência urbana na China, ainda era bastante ausente no cinema chinês. O cinema da quinta geração, do qual eu falava há pouco, liderado pelo Zhang Yimou, pelo Chiang Kai-shek, principalmente nos anos 80, foi um cinema muito aberto para o campo, para as paisagens do interior da China, e que, em geral, localizavam as suas histórias em um passado remoto indeterminado, às vezes um tempo que nem se sabia exatamente quando era. Havia uma certa indeterminação histórica, geográfica, até mesmo para esses filmes, até mesmo para que eles pudessem tratar, às vezes, de assuntos de modo enviesado, obtuso, não falar diretamente da realidade chinesa, já que o país ainda se encontrava bastante fechado e sob uma censura artística bastante rígida. Então, a quinta geração, ela dá um passo adiante nessa abertura do cinema para a realidade chinesa, mas
Ela permanece distante da realidade das cidades, da vida das cidades e da contemporaneidade. E o cinema do Jia Jiankan, que pertence à chamada sexta geração do cinema chinês, ou à geração urbana, é um cinema que vai se conectar com esse real, com esta realidade das cidades. Ele tem algo ali de um corpo a corpo com a realidade, com a cidade, com o espaço urbano, que é fundamental, né, e que confere a esse cinema um frescor, né, e explica a grande contribuição que essa geração urbana, e principalmente o diretor Jia Jiankan, deu para o cinema chinês. Ainda mais, eu diria, do que os seus contemporâneos de geração, de sexta geração, que são diretores como Zhang Yuan, que é um diretor muito original, o Wang Xiaoshuai, o Lou Ye, esses são os principais nomes da sexta geração do cinema chinês, mas mais ainda do que eles, o Jia Jiankan, ele se firmou, ele vem se firmando ainda, né, como o principal diretor de toda uma geração do cinema chinês, e ele os seus filmes são movidos pelo que eu enxergo como um olhar muito aguçado, preciso, bastante sofisticado também para a realidade das transformações da China. A China vem passando por transformações, mudanças desde os anos 80, como eu mencionei, e não há precedentes na história para o que a China vem atravessando. A velocidade das mudanças pelas quais a China atravessa é sem precedentes, é algo realmente assustador. E o Jia Jiankan, o seu cinema, parece ser movido pelo desejo de registrar o desaparecimento do velho e o surgimento do novo, e assim preservar uma paisagem efêmera, um real instável. E além disso, ele parece muito consciente da dimensão espacial da memória. A memória tem uma dimensão que é do espaço, que é espacial, que em geral é ofuscada por a sua dimensão temporal. Assim, nós temos a tendência de imaginar a memória como lembrança de um passado, ou seja, de algo que está no tempo passado, ou seja, localizada no tempo. Contudo, o diretor Jia Jiankan, ele é bastante consciente da dimensão espacial, perdão, de qualquer memória, como os espaços contêm memórias, e de como uma paisagem em desaparecimento, um espaço em desaparecimento, acarreta inevitavelmente uma perda de memória. Daí ele deriva uma urgência, uma espécie de urgência em filmar esses espaços que estão desaparecendo, e essas memórias. E essa urgência, ela vem atrelada, às vezes de modo aparentemente contraditório, a um estilo que é lento, a um estilo que se empenha em observar cuidadosamente aquilo que está prestes a se transformar. Bom, essa é uma espécie de introdução que eu queria dar ao diretor, e agora eu vou focar realmente na trilogia da Terra Natal, esses três primeiros filmes que ele realiza e que até hoje são reconhecidos como obras-primas do jovem diretor Jia Jiankan. Os três filmes foram realizados sem aprovação oficial pelo um setor, né, da administração chinesa, que se chama Administração Estatal de Rádio e Televisão, né, SAFRT, a sigla em inglês é conhecida por SAFRT. E essa é um órgão, na verdade, é um órgão que é responsável pela censura de conteúdo audiovisual na China. Então, para que você possa tanto filmar quanto depois lançar o seu filme de modo oficial na China, até hoje é necessário ter aprovação deste órgão. Você pode submeter o seu roteiro, ele pode ser aprovado, você pode filmar, e depois você tem que submeter o corte final do filme, e ele poderá ser aprovado ou não. Então, há uma série de fases de
aprovação e de liberação de conteúdo que esse órgão coordena, mas o Jajang Khan, ele realiza esses filmes dele sem aprovação oficial, né? Então, ele filma uma espécie de clandestinidade. Esses três filmes não receberam a distribuição comercial nacional dentro do seu país, né? Mas foram exibidos em festivais ao redor do mundo, principalmente na Europa, então Berlim, Veneza, Cannes, os três principais festivais de cinema da Europa e do mundo, exibiram os filmes, esses filmes do Jajang Khan, e ele acabou ganhando uma notoriedade por essa sua obra bastante original. Os três filmes, então, foram realizados na província de Shanxi, na cidade de Fenian, que é a sua cidade, mas também em outras cidades, como Pinhal, que é uma cidade turística muito bonita, que fica perto de Fenian, que aparece com proeminência em seu filme Plataforma, e também a cidade de Datong, que é ao norte da província, onde ele filma o Prazeres Desconhecidos, que é o terceiro filme da trilogia. Esses três filmes sedimentaram, de certo modo, uma relação entre esse artista, o Jajang Khan, e a sua terra, a sua região. Ele diz para o Evan Osnos, na revista New Yorker, o seguinte, eu acho isso resume muito bem essa relação que ele tem com Shanxi. A província de Shanxi é a minha verdadeira China. Meu foco, minha preocupação, meu mundo emocional está lá. Essa dimensão da obra do Jajang Khan, que ainda é presente até hoje, né, esse traço, foi captado com grande sensibilidade pelo Walter Salles, diretor Walter Salles, que filmou grande parte do seu documentário Jajang Khan, Um Homem de Fenian, de 2014, em Shanxi. Ele foi uma espécie de viagem em busca das raízes do diretor, da sensibilidade do Jajang Khan, na paisagem, nos habitantes da sua província, lá onde ainda mora sua irmã, sua mãe, seu pai é falecido. Mas esse documentário do diretor Walter Salles faz uma viagem, uma espécie de viagem emocional ao lado do Jajang Khan em direção à sua província. Então, eu recomendo o visionamento desse belíssimo documentário que capta essa relação que o diretor Jajang Khan tem com sua região, né, com a sua província e também com a sua cidade. Eu disse para vocês que a trilogia teve início a partir de um retorno à cidade natal de Fenian em 1997. E esse retorno foi um retorno do diretor Jajang Khan depois que ele se formou na Beijing Film Academy, na Academia de Cinema de Pequim. Ele volta para a cidade dele para passar o Ano Novo. E é o Ano Novo Lunar, acabou de passar agora, né? Nós entramos no ano do boi. Na semana passada, e o Ano Novo Lunar é comemorado na China, é a principal comemoração, o principal feriado que, né, existe na China, como o nosso Natal, e também conhecido como Festival da Primavera. E nesta época do ano, o mundo assiste à maior migração humana anual, que é realizada por centenas de milhões de trabalhadores migrantes, trabalhadores que moram distantes de suas cidades e que voltam para casa nesse momento, nesse período. Para muitos deles, a única oportunidade de voltar para casa durante o ano, é o seu único feriado anual, né? O grande feriado chinês. Agora, com a pandemia, este ano foi muito em menor escala, né? As viagens ocorreram, mas nada parecido com o que vocês podem enxergar, por exemplo, nessa fotografia, que é uma fotografia de uma estação de trem na China durante o Ano Novo Lunar. Eu coloquei aqui também uma imagem
de um documentário que eu também recomendo para quem tiver interesse. Na verdade, não é um documentário do Jia Jiankan, é do diretor Fan Lingxin, mas se chama O Último Trem para Casa. E é um documentário que trata dessa viagem para casa, essa volta para casa, que ocorre no Ano Novo Chinês. Essa ocasião, que seria, na verdade, a oportunidade de se reunir com a família, e muitas vezes para os pais encontrarem seus filhos, que são criados pelos avós no campo, isso é bastante comum na China hoje, os pais saem para procurar emprego em grandes cidades, e as crianças ficam com as pessoas mais idosas, nas cidades menores, mas muitas vezes os longos períodos de separação, as intensas transformações que o país vem passando, tudo isso faz com que esse reencontro, esse retorno ao lar, seja talvez também fonte de conflitos, conflitos geracionais, conflitos familiares. Isso vocês podem observar nesse documentário, O Último Trem para Casa, que é um belíssimo documentário de 2009. Bom, de todo modo, eu digo tudo isso porque há uma espécie de mudança do que significa a terra natal. Dentro da cultura, do imaginário chinês, né? Essa paisagem de migrações, de abandonos, de retornos, tudo isso que caracteriza a China contemporânea, faz com que a cidade natal, a terra natal, adquira uma conotação menos idealizada. E por que que eu digo isso? Porque essa ideia dessa terra natal, ou Guxian em chinês, tem uma carrega, né, dentro do imaginário chinês, uma idealização bastante exagerada. Então, aqui eu trouxe para vocês um poema de um dos mais importantes poetas chineses da dinastia Tang. Então, estou falando de milhares, na verdade, no primeiro milênio, né, depois de Cristo, a partir da nossa data. Então, na verdade, a dinastia Tang ali, anos 600, 700, por aí. O poeta Li Pai é um dos principais poetas e até hoje considerado um dos grandes poetas chineses. E ele tem um poema que fala da terra natal e que traz essa ideia idealizada sobre o que seria essa terra natal, esse Guxian, dentro do imaginário chinês, né? Na verdade, a terra natal é aquilo que você anseia, que você sente saudades, que você acaba idealizando justamente por estar longe, né? O Li Pai era um poeta que viajou muito pela China, e que então capta muito esse sentimento de nostalgia, de saudades mesmo, que se sente, né, da terra natal, da família, ou da sua própria, da sua, do lugar onde você se sente realmente em casa, né, o seu lar, né? Esse exílio que o Li Pai narra nesse poema. Era bastante comum já nessa época, né, na China, na dinastia Tang, pois muitos estudiosos, poetas, literatos cumpriam deveres da corte longe de casa. Então, sonhavam no exílio, né, no seu isolamento, no exílio com a terra natal. Esse poema do Li Pai, eu trouxe aqui três traduções para vocês. Talvez esse seja o poema mais famoso desse, que é um dos poetas mais famosos da China. Só para vocês terem a dimensão da importância do que significa a terra natal dentro do imaginário, dentro da cultura chinesa. Então, eu coloquei aqui algumas traduções, uma tradução do Ricardo Primo Portugal e da Tan Xiao, que é de 2012, numa coletânea de poemas da dinastia Tang. Em frente à cama, luz, a lua, brilho. Ou será sobre o chão, talvez geada. Ergue-se a fronte, a lua ali cintila, cabeça baixa, a lembrança do lar. Uma outra tradução que eu trouxe aqui também, direto do chinês, por Sérgio Caparelli e Sun Yuqi. Diante de minha janela, o brilho do luar, ou é a geada cintilando no chão. Ergo a cabeça e contemplo a lua, baixo a cabeça, saudades de minha terra natal.
E eu fiz a minha tradução também aqui para vocês, eu preparando, tive vontade, um anseio de fazer uma tradução que talvez pudesse trazer um pouco da dimensão da rima que tem no original, e que ficou ausente nos outros, né? Diante da cama brilha o luar, ou talvez seja geada na rua. Ergo a fronte e contemplo a lua, baixo a fronte e penso no lar. De todo modo, a tradução de poemas chineses é muito complexa, não vou entrar, claro, nesse assunto aqui, mas vejam como eu acabei optando por lar, o Ricardo Primo Portugal e a Tanchiao também, o Sérgio Caparelli e Sun Yi-ti trouxeram Terra Natal, que na verdade é realmente a tradução, eu diria, mais precisa mesmo desse termo que o Lipai utiliza e que é o termo que está na. No título, né, dessa trilogia da Terra Natal em chinês, esse Guxian, que é a Terra Natal, seja província, seja cidade, também pode ser traduzido como lar, né, mas é um conceito que, na verdade, engloba todas essas dimensões. Esse poema não é apenas considerado uma obra-prima, das obras-primas da poesia chinesa, mas é também o primeiro poema que a maioria das crianças na escola aprende até hoje. É um poema ensinado nas escolas. Então, a apresentação da cidade de Natal como um local idealizado, com qual se sonha em noites de luar, você sente saudades. Então, tudo aquilo está indelevelmente gravado na psique chinesa. Isso é importante de ter em mente para que possamos compreender o que significa essa trilogia da Terra Natal do diretor. E aqui eu trago um outro caractere. Então, eu estava falando de, né, dessa terra natal, mas aqui eu devo introduzir este caractere aqui, que é o chai, que significa demolir, que significa demolir, né? Essa seria a melhor tradução. Pois, quando o Jiajianke retorna para sua casa, ele encontra uma cidade, uma terra natal em transformação, e ele encontra esses caracteres gravados em diversos muros da sua cidade. Ou seja, ele percebe que aquele espaço onde ele cresceu, onde seus antepassados viveram, e onde está a sua memória, a sua raiz, está em transformação e será destruído. E com isso há uma ameaça da destruição da memória, como eu havia dito para vocês. Então, esse chai, ele aponta não apenas, na verdade, também para a demolição física somente, mas também, e mais profundamente, talvez, para a destruição simbólica e psicológica do tecido social, das famílias, dos bairros, das cidades chinesas na era das grandes transformações. Ele escreve isso num texto de Ajahn Khan, esse texto que foi traduzido para o português, Minha Cidade Desolada, Minha Terra, está no livro que foi organizado pelo Walter Salles e o Jean-Michel Frodon, publicado pela COSAC Naif em 2014, um livro belíssimo sobre o diretor. E que trouxe alguns dos seus textos. Então, aqui ele fala desse encontro com essa terra natal, tão idealizada, tão sonhada, tão, né, almejada, que você sente tanta falta, e aí chega lá e se depara com uma realidade em transformação. Então, o filme, o Xiaowu, é o seu primeiro filme, o primeiro filme da trilogia, ele é fruto desse desejo do Jiajian Khan de filmar essa cidade que está em transformação. Ele tinha outros planos, ele muda de ideia, ele chama o Wang Hongwei, aquele amigo dele da escola de cinema, chama o Yu Liquai, que era o seu diretor de fotografia, né, que veio a se transformar, né, no seu diretor de fotografia, e fala: vamos fazer um filme aqui. Ele filma em 16 mm, na verdade é super 16 milímetros, clandestinamente, em locação na cidade de Fenian. O filme, ele tem essa urgência, esse embate, né, com a cidade, com a locação, com
o trânsito, o barulho da cidade. E a sua estrutura narrativa é uma estrutura um tanto quanto circular. Os eventos, eles são, não se distinguem muito por suas relações de causa e efeito. Não há um avanço narrativo no modo de um cinema comercial, um cinema mais convencional, né? E a personagem principal é uma personagem ghost, uma personagem que é essa aqui, que é um batedor de carteiras, que está de volta na sua cidade, mas não se encontra muito. Ele é rejeitado pelo amigo dele, ele tem uma namorada que depois abandona, o abandona, a família dele o rejeita também. Ele é uma figura que está sempre um pouco excluída, e o filme, então, acompanha essa figura que tem esse charme um pouco com esses óculos e tal, mas que é uma espécie de figura que está à margem, né, da sociedade, que acaba significando esse contato, essa relação frágil que é estabelecida com essa terra natal, né? Esse retorno do Djadjankan para casa é um retorno que vai trazer todas essas sensações de desconexão, de ausência de a perda da memória, né? Tudo isso que o assola nesse momento. É interessante também notar, isso é um traço que tem em todos os filmes da trilogia da Terra Natal, a dimensão da intertextualidade, que significa aqui a relação de um filme com outros filmes, né? Então, esse termo intertextualidade, ele se refere justamente a essas relações, as citações, muitas vezes, que um filme faz a outro filme, e que no Xiaowu, apesar do seu caráter de realismo, um realismo revelatório, ou seja, que traz uma realidade até então não mostrada pelo cinema chinês, então esse contato com a cidade e tal, mas para além disso, o filme tem essa dimensão intertextual muito forte, né, e que ele acaba se aproximando um pouco de um certo cinema de citações, um cinema moderno, pós-moderno, né, de citações. O Djadjankan é um rapaz, quando ele realiza esse filme, um rapaz jovem, né, que pode ser caracterizado como um cinéfilo, ele é um cinéfilo mesmo que sai da escola de cinema, onde ele leu teoria, ele assistiu muitos filmes do mundo todo, ele tem um repertório muito grande. E um dos seus ídolos nesse momento é o Robert Bresson, esse diretor, grande diretor francês, e cujo filme Pickpocket, ou Pickpocket, né, de 1959, é uma referência para o Djadjankan, para o Xiaowu, tanto que o título do Xiaowu internacional, escolhido pelo diretor, pelo Djadjankan, é Artisan Pickpocket. O Xiaowu é o nome da personagem, então o chinês tem o nome da personagem, mas no exterior o filme ficou com esse título, Artisan Pickpocket. Um outro filme que é fundamental nessas relações intertextuais que o Xiaowu estabelece é um filme The Killer, de 1989, é um filme do John Woo, um filme de Hong Kong, é uma referência fundamental na carreira inteira do Djadjankan. É bastante diferente do The Killer, do Pickpocket, quer dizer, aqui a gente tem citações ou relações com filmes muito distintos e que convivem nesse universo que o Djadjankan cria. E o The Killer é um filme policial, né, desse grande diretor de Hong Kong, um filme de gênero, e que aparece um pouco no tema mesmo do filme do Xiaowu, que trata de amizade, de camaradagem, da honra, né, que existe entre dois colegas e tudo mais, mas também aparece na presença da música pop, que vai ser um traço constante no cinema do Jia, desde o Xiaowu, e me continua até hoje, né, ele sempre inclui muitas canções pop, e isso vem muito também do seu contato com o cinema de Hong Kong, o cinema do John Woo. No Xiaowu, curiosamente, ele utiliza a música tema do filme, do The Killer, cantada pela Jane Yeh, e ele usa também, em certo momento, trechos dos diálogos. Ele coloca na sua trilha sonora trechos dos diálogos do The Killer. Esse é o tanto quanto ele quis realmente referenciar esse filme que ele adorava. Além de tudo isso que eu falo em relação ao Xiaowu, então, essa intertextualidade, o realismo revelatório, tudo isso que caracteriza esse filme,
e que aponta muito para essas relações transnacionais, geográficas mesmo, com outros cinemas, uma espécie de cartografia cinematográfica. Parece, isso é uma constante no seu cinema, isso é algo que eu analiso em profundidade no meu livro sobre o diretor, é a presença de outras camadas, de outras temporalidades que insistem em emergir e interromper um presente marcado pela velocidade das mudanças. Então, há uma busca no cinema do Jiajian Cup por camadas temporais que se escondem por trás da contemporaneidade, por trás dessa aparência, dessa globalização, digamos assim, que a China atravessa, e que essa busca por essas várias temporalidades e também camadas espaciais, ou seja, essas temporalidades estão contidas no espaço, tudo isso é consequência da busca pela memória ameaçada, né, que é tão central à produção artística e cultural da China contemporânea. Então, para além do Jiajian Cup, isso é um traço que permeia os cinemas, artes visuais, artes plásticas na China de um modo geral, essa busca pela memória. E isso aparece de modo proeminente em Xiaowu. Ele explora durante o filme a arquitetura dessa cidade velha, esses muros antigos que fazem as residências da cidade, esse tecido arquitetônico, né? Isso aparece de modo proeminente no filme e aponta para esse passado que insiste em resistir às transformações do presente e que caracterizam a China como um país, ao mesmo tempo, milenar e moderno, ao mesmo tempo contendo o passado, né, o presente apontando para o futuro, essa convivência de várias temporalidades que é própria da experiência da China. Bem, seguindo, eu vou falar um pouquinho sobre Plataforma, é o seu segundo filme, para muitos a sua obra-prima, talvez um dos seus filmes mais importantes, né? E é um filme no qual ele, o Jiajian articula, de forma também sutil e precisa, uma reflexão sobre o período de transformações, de início das transformações, das mudanças na China, ou seja, os anos 80, como eu havia dito anteriormente no início dessa exposição. Esse filme, Plataforma, ele foi realizado em 35 mm, então Xiaowu havia sido realizado em 16, agora ele passou para um formato mais profissional, 35 mm. E ao contrário do restante da sua obra, esse filme está localizado no passado, entre 79 e 90, entre mais ou menos 1979 e 1990. O filme é do ano 2000, ou seja, ele olha para uma década anterior, né? E ele lança então um olhar retrospectivo para esse período que é crucial na história recente da China. Eu trago aqui uma citação do Jiajian Cup. O filme é dedicado ao seu pai, né? Mas ele não é um filme autobiográfico exatamente, mas é repleto de referências pessoais. Ele fala, eu cito: Plataforma se passa entre os anos 79 e 89, um período de grandes mudanças e reformas na China. Essa década foi também muito importante na minha formação. Na China, temos a tendência de conectar o destino nacional com a sorte individual, a condição política com a situação humana. Passamos por um monte de coisas nos últimos 10 anos, da perda dos ideais revolucionários ao início da era de consumo. Então, essa era de consumo, ela coincide, esse início dessa era de consumo, na verdade, é a chamada era das reformas, da qual eu já falei, que foi implementada pelo Deng Xiaoping a partir de dezembro de 1978, e na verdade isso era uma concretização das metas econômicas que haviam sido idealizadas pelo Zhou Enlai já na década de 60, né, mas que haviam sido, de certo modo, adiadas ali pela Revolução Cultural. Essas metas econômicas
idealizadas pelo John Enlai, ficaram conhecidas como as quatro modernizações. E é isso que o Deng Xiaoping vai colocar em prática a partir de 1978, 2 anos após o fim da Revolução Cultural e a morte do Mao Zedong, né, que havia falecido em 76, e esse ano marca também a queda da Camarilha dos Quatro, que acabou indo sendo presa, né, os quatro líderes da Revolução Cultural, e isso acaba desembocando em 78, então 2 anos depois, nesse início da abertura econômica da China. A questão da memória e do tempo, que é tão central ao cinema de Jiang Kang e muito importante em Plataforma, encontra o seu principal veículo na vasta rede de referências intertextuais, intermediáticas, que é fomentada pelo diretor no filme. No centro dessa rede está uma relação intermediática carregada de significados entre o cinema e a música. E isso pode ser observado no filme em algumas sequências nas quais o diretor incorpora músicas pop, canções pop, e ele apresenta, a partir dessas canções, algumas viagens, que eu chamo de viagens mnemônicas complexas, que são centrais para as personagens que ele acompanha. O filme acompanha um grupo teatral da cidade de Fenian, que viaja pela província de Shanxi fazendo apresentações, e durante a década, essas apresentações vão se transformando. Elas começam como apresentações de cunho de propaganda política, né, e bastante vinculada, claro, à ideologia, ao Partido Comunista, e mais para o fim do filme, incorpora a dimensão dessas músicas pop que começam a chegar na China durante os anos 80, principalmente vindo primeiro de Hong Kong e Taiwan, né, e depois do exterior, de outros países. Essa dimensão da importância da música pop tem uma relação com o que o Jiang Kang chama atenção aqui, né, nessa citação, que é digamos assim, a emergência do eu, da primeira pessoa nas músicas, e que chamava muita atenção naquele momento na China. Essa citação eu leio aqui para vocês. Quando eu era criança, diz o Jiang Kang, nós sempre cantávamos "Nós levamos o comunismo adiante", ou "Nós somos a nova geração dos anos 80, sempre com ênfase em nós, o coletivo. Mas as canções de Teresa Tang, que é essa imagem que eu coloquei aqui para vocês, a Teresa Tang é uma grande cantora de música pop de Taiwan, né? As canções da Teresa Tang eram sempre sobre eu, o individual. Então, ela tinha canções como "Eu Te Amo", ou "A Lua Representa o Meu Coração", que é uma das principais canções da Teresa Tang, eram algo completamente novo. Então, as pessoas da minha geração foram subitamente afetadas por esse mundo muito pessoal e individual. Fim da citação. Então, o Jiang Kang chama aqui a atenção para essa substituição do nós para o eu. E isso aponta para essa transformação que a China começa a enfrentar a partir dos anos 80, que é essa passagem, então, de uma ideologia fincada de maneira realmente definitiva no coletivo, né, para a gradual emergência da dimensão da individualidade, do eu, que vai, claro, né, atravessar, a partir da década de 80, as décadas que nos trazem até hoje, né, um período no qual isso já aparece de forma um pouco mais sedimentada e que causa muito conflito com as gerações mais antigas, ou seja, com pessoas que foram criadas e que viveram na China e que tiveram a sua formação num período anterior aos anos 80, 90, né, e que ainda tem uma dimensão mais exacerbada da coletividade, do nós, né, e não tanto do eu, né, da individualidade. Então, o filme Plataforma, ele acompanha essa transição,
Ele é um filme também que tem uma estrutura que não é uma estrutura tão linear, quer dizer, ele tem uma cronologia, mas ele tem uma série de, digamos, espécie de elipses na sua, né, na sua narrativa. Você não tem assim exatamente a dimensão de causa e efeito também. Ele é um filme que tem essas relações mais esgarçadas. Ele é um filme de longa duração, mas que realmente traz essa dimensão de uma transformação. E qual, de que forma isso afeta essas pessoas que estão, então, se confrontando com novas experiências, né? E, finalmente, nós temos Prazeres Desconhecidos, ao seu terceiro filme, né? E o terceiro filme, terceiro longa-metragem, terceiro filme da trilogia. Este é o primeiro filme realizado inteiramente em digital. E a partir deste filme, o diretor vai filmar apenas no formato digital. Então, ele havia filmado, né, em 16 mm. Na verdade, durante os anos da escola, ele filmou em vídeo, né, Betamax e tudo mais. Depois, ele passou para 16, 35 mm com plataforma. Finalmente, com Prazeres Desconhecidos, ele vai filmar em digital. E a partir daí, continua sempre em digital e sempre com o Yu Li Kwai, o seu diretor de fotografia. Esse filme, Prazeres Desconhecidos, se passa, né, no presente das filmagens. Ele tem uma atmosfera um pouco estranha, que eu acho que tem uma relação com a sua locação, que aqui é a cidade de Datong. A cidade de Datong é no norte da província de Shanxi, então ainda estamos na terra natal do diretor, mas não estamos mais em Fenian, que é a sua cidade natal, e sim numa cidade muito importante que fica ao norte da província, e que é uma cidade que também está atravessando muitas transformações. É uma cidade que foi, cujo centro foi praticamente inteiramente demolido, reconstruído. É uma experiência bastante forte, estar em Datong. É uma cidade esquisita, estranha, justamente por essa transformação rápida, exagerada do seu tecido, da sua arquitetura, né, do seu tecido urbano. E Prazeres Desconhecidos, ao contrário de Plataforma, então ele se passa no momento da filmagem, no contemporâneo, e o filme é de 2001, né? E ele se concentra em 2002, perdão, e ele se concentra em uma nova geração que emerge na China após a implementação da política do filho único, que foi implementada em 1979. Então, esse filme, ele já trata de uma geração que são filhos dessa política do filho único, ou seja, são filhos únicos, diferente dos personagens em Plataforma, que a geração dos anos 80 ainda não havia sido afetada por essa política. Já a geração dos anos 90, 2000, é a geração que foi afetada pela política do filho único, né? Essas personagens do filme são decididamente filhos únicos, produtos do seu tempo, vivendo vidas solitárias, um pouco em busca de uma liberdade, mas ao mesmo tempo sem muito objetivo, um pouco perdidos nessa cidade em grande transformação. Aqui nessa imagem, eu queria destacar Jiao Tao, eu não falei dela ainda. A primeira aparição dela foi no Plataforma, no filme anterior. Ela aparece aqui no Prazeres Desconhecidos de novo. E ela acabou se tornando a esposa do diretor, a sua musa inspiradora. Ela está em todos os filmes dele desde então. Ela é a grande musa do cinema. Ela não está no Xiaowu, porque foi antes dele a conhecer. Ele a conheceu durante as filmagens do Plataforma. Ela era dançarina, professora de dança, e acabou participando do filme, e depois eles acabaram se casando. Bom, o filme encerra a trilogia, né, da Terra Natal. É o último feito pelo Jia Jiang Kan sem a aprovação oficial dos censores. Depois deste filme, ele vai realizar filmes com a aprovação oficial do órgão, né, de censura na China.
Um filme que também tem uma dimensão muito forte de intertextualidade e hipermediação, é mais ainda, talvez, do que os outros. O filme tem uma estrutura hipermediada que integra na sua diegese transmissões de rádio, reportagem de televisão, tudo situando o filme no momento da filmagem, ou seja, 2001. O filme é de 2002, ele foi lançado em 2002, mas ele foi filmado em 2001. Então há uma dimensão do aqui e agora das filmagens, por meio dessas transmissões que toda hora estão ali compondo a diegese do filme, que é bastante notável. E também estabelece diálogos intertextuais com outros filmes. E o mais crucial deles talvez seja o Pulp Fiction, do Quentin Tarantino. O Prazeres Desconhecidos não é um filme parecido com Pulp Fiction, mas ele cita o Pulp Fiction diversas vezes. Vocês podem até ver na peruca da Uma Thurman, aqui do Pulp Fiction, e na peruca que usa a Jiao Tao, é similar, né? E os personagens fazem referência ao Pulp Fiction diversas vezes no filme. O filme do Tarantino é um dos mais marcantes dos anos 90, um divisor de águas, né? Uma espécie de filme marco nesse modo exagerado de reflexividade, hipermediação e ironia que caracterizou a produção cinematográfica daquela época. Isso aparece, né, como eu digo, nos filmes do Jia Zhang Kan, essa dimensão reflexiva, a hipermediação. E não é exceção, né, o Prazeres Desconhecidos tem essa dimensão bastante pronunciada. O título do filme em português, em inglês, Prazeres Desconhecidos, faz referência ao Joy Division, o grupo inglês, de pós-punk, liderado pelo Ian Curtis, cujo primeiro filme, primeiro trabalho, primeiro disco, se chama Unknown Pleasures. E esse título foi escolhido pelo Jia Zhang Kan. Ele gosta do Joy Division, gostava do Joy Division muito e tal, e ele escolheu Unknown Pleasures para o título estrangeiro do seu filme, em inglês, né? Mas em chinês, esse filme, assim como Plataforma, antes dele, que também derivava o seu título de uma canção pop, no caso, uma canção dos anos 80, o Plataforma, o Prazeres Desconhecidos deriva o seu título de uma canção pop taiwanesa, que foi lançada ali nos anos 90, e que em chinês é Ran Xiao Yao, que foi escrita pelo Johnny Chan, interpretado pelo Richie Jen. Está aqui uma imagem, né, do disco. A letra dessa canção, que dá nome ao filme, fala de um herói que não desanima, apesar das suas origens humildes, e que, independentemente dos sofrimentos da vida, sempre se esforçará por vagar livremente pelo mundo. Aqui, a referência da canção é o Zhuangzi, que é a obra fundamental do filósofo de mesmo nome, Zhuangzi, que é um dos principais filósofos, pensadores do taoísmo chinês. E o Jia Zhang Kan é um diretor que se refere e volta com frequência a temas relacionados ao taoísmo, notadamente seu último filme, Amor até as Cinzas. Ashes, Spirits, White, está aqui o cartaz. John Huanyu, um filme no qual ele retoma personagens do filme Prazeres Desconhecidos. Então, eu sugiro que vocês assistam, quem não assistiu, aos Prazeres Desconhecidos e depois ao seu filme mais recente, Amor até as Cinzas. Eu queria terminar essa aula, então, com essa ideia desse Jia Zhang Kan como um diretor taoísta, né, que busca talvez um vagar livremente pelo mundo, pelo seu país, pela paisagem da China, e ele ainda parece estar nessa busca, né? E esse taoísmo do Jia Zhang Kan, ele muitas vezes convive, mas outras tantas vezes se choca com o confucionismo do regime chinês. O confucionismo sendo a outra grande tradição filosófica chinesa, muito propagada pelo governo após a abertura econômica do país, como uma corrente de pensamento favorável, já que alicerçada no respeito às autoridades, no respeito às tradições, respeito aos pais, aos mais velhos. Então, avessa a revoluções.
Mas o Já vem negociando esse seu percurso, digamos assim, essa relação que aqui eu, de modo simbólico, trago como uma relação entre o taoísmo e o confucionismo. E ele hoje se tornou, além de diretor, ele é produtor, ele é ator eventual, ele é empresário, ele tem diversas empresas produtoras, ele é professor também, ele é uma liderança cultural e artística no país e chegou até mesmo a influenciar políticas culturais na sua terra natal, junto ao Congresso Nacional Chinês. Em Shanxi, ele criou nos últimos anos um centro cultural, um restaurante, Festival de Cinema de Pinhal, e ele vem trabalhando junto às autoridades locais no desenvolvimento da sua região, do turismo da sua região. Isso, para mim, é algo notável. E um cineasta tão premiado, tão internacional, tão consagrado, mas que nunca deixou de olhar para sua terra natal, de olhar para sua gente, de olhar para suas histórias, e de trabalhar em prol do desenvolvimento dessa região que ele ainda enxerga como o seu lar, o lugar onde ele realmente pertence. Então, com isso eu termino a minha exposição e agora eu gostaria de abrir para perguntas. Aqui eu termino, né, com a imagem do meu livro, né, o livro está em inglês, apenas saiu pela editora Bloomsbury em 2019, The Cinema of Judge and Kerr, Realism and Memory in Chinese Film. Mas eu tenho vários artigos também publicados em português sobre o diretor, que foi objeto de pesquisa, financiada pela FAPESP e realizada parcialmente junto à Unifesp, Campus Guarulhos e depois à USP. Obrigada. Obrigado, Cisque, pela sua aula, foi maravilhosa. É, acho que você já respondeu, então, né, a questão do Felipe Eu sobre. não estou enxergando nada, só um pouquinho. Ah, tá, então. Assim, na verdade, a gente não teve uma pergunta, só elogios, vários elogios sobre a sua aula, mas o Felipe Srenko perguntou como que ele consegue adquirir o seu livro, que ele ficou muito interessado. Ah, então, ele, na verdade, ele, por enquanto, ele saiu apenas existe em formato digital, né, no site da editora, ou também pela Amazon e tudo mais, ele tem Kindle, tem, em outros formatos digitais, tem também capa dura, mas ele é bastante caro, porque por enquanto ele saiu apenas, principalmente para bibliotecas e tal, mas existe, né, a cópia física. E eu acho que não vai demorar para ele ser lançado também em capa mole, então vai ficar um pouco mais barato. Mas assim, eu sei que tem cópias piratas do livro correndo por aí também. Então já tem bastante PDF circulando por aí. Se ele quiser depois me mandar um e-mail, eu passo para ele uma cópia, assim, não tem problema nenhum. Ah, tá bom. Então, será que eu passo o e-mail? Acho que não, né? Acho que eu vou passar o e-mail do Centro Cultural, o meu e-mail ali depois, e aí eu peço para você e passo para ele, porque Tá tem bom. perigo de fludar depois do seu e-mail, fazer alguma coisa errada ali. Ou então eu Tá. peço para ele mandar um e-mail para o Centro Cultural, para o Cinema do Centro Cultural São Paulo, que aí a gente tem o cinema, tem o e-mail no site, e aí eu te repasso e peço, tá Tá bom? legal. Tá bom, pode fazer. Então, Então, tá com bom. prazer. Muito obrigado, Cecília, pela sua aula, foi maravilhosa. Que bom. É, Feliz. certo, graças a Deus. No começo deu um pouquinho, o som ficou um pouquinho um lag de internet, mas depois ficou maravilhoso. Ah, tá bom. Então, pelo menos não deu para pegar, né? Nossa, foi ótimo. E obrigado por todo pela presença de todo mundo também. Tá bom. E bom, aí, pessoal, se puder ficar de olho aí nos YouTube do CCSP, tá sempre tendo live aí. A gente tem algumas marcadas para as próximas semanas também. Então, obrigado. Obrigado, Cecília, Tchau, tchau. pela Muito presença. obrigada. Tchau, Célio, tchau. Centro Cultural São Paulo. Tchau, tchau. Tchau, até mais.